Bem, minha gente, começando mais um vídeo aqui no canal e eu quero mostrar para vocês esse lado aqui do meu corredor, a bagunça que ele tá. E isso tá me incomodando demais, porque assim, eu vim aqui e arrumo e eu mesma venho aqui e bagunça. Aí eu venho aqui e arrumo, aí eu venho aqui e bagunça e assim tá virando um carrossel. Então, o que que eu vou fazer? Vou dar um jeito, vou pegar coisas que presta, coisa que não presta, vou fazer, né? O saquinho do lixo e o saquinho do aproveitamento. Tirar tudo que presta daqui, separar e tirar tudo que não presta daqui, separar e jogar fora. Então, o que que eu vou começar a fazer? Desentulhando aqui, porque eu vou dar um piso aqui, ó. Fazer uma camadinha de piso. I get a little bit breathless. Thoughts are too big. Can I get some comfort, please? I guess I should have been honest. A break to my heart. It's raining down, baby. I'm like a river that's overflowed. The sooner you know it, the less do we hurt. Let me speak the truth. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui é todo cimentadinho, tá, gente? Só que aqui, ó, onde era a lavanderia antes, né, que tinha uma pia aqui, que essa pia eu mesma tinha colocado aqui. Aí o pessoal que morava aqui tirou toda a encanação que tinha aqui e desativou. Aí ficou esse buraco aqui agora, ó. Aí agora eu vou nivelar, vou raspar essas partezinhas aqui, ó. Tudo pra poder nivelar. Aí tem umas partezinhas aqui também que precisa nivelar. Botar um cimento bem grosso, bem forte. Aqui assim, ó. Pra poder ficar arrumadinho. Porque com o tempo aqui foi afundando. Acho que não fez o serviço certinho, né? Pra poder socar bem a terra. Aí com o tempo que a pessoa vai andando aqui, foi afundando. Mas é coisa bem simples de resolver aqui também o buraquinho. No mais, aqui já tá tudo cimentado. É esse pedaço aqui, ó, que precisa de uma atenção maior, tá vendo? Aí agora eu vou ver o que que eu faço aqui. Rapar logo aqui pra criar a massa. Ainda bem que o que eu bem tenho ali é massa. Massa pronta, que aí eu vou nivelar aqui, ó. Hold me, but this is the first time. Our destiny calls, not leaving this incomplete. Won't you lay it on me? Turn the page and burn it. Let's make up a big bonfire on the beach with the stars as our lighters and throw our problems in the flame. Throw our problems in the flame. Can I get some comfort, please? Beneath the shadows of this quiet town, I see you there, your feathers on the ground. Of the world, what's in a life you never could offer? Even if you've never flown before, you can take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down. Can still take flight, although you're earthbound.
mermaid soar amongst the clouds, but never learn to rise above these crowds. Stuck in the dust of the life that you found, with nowhere to go, no higher ground. Take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Parece que eu não fiz nada, né? Porém, eu fiz. Nivelei esse pedacinho aqui. Nivelei aquele pedaço ali. Isso aqui vai ser tudo arrumado, viu, gente? Não vai ficar assim, não. Vai arrumar tudo. Apesar que a gente já arrumou, né? Voltou tudo. Arrumou de novo, agora voltou tudo de novo. Eu acho que deve ser a infiltração de cano que deve estar passando aí. Ou então é do solo, porque aqui também tem, ó. E aqui não passa cano, tá vendo? Mas a gente vai arrumar isso aí tudo. De novo. Então, agora eu vou tomar um fôlego, porque esse pedacinho de nada me quebrou, misericórdia. Misericórdia. Então eu vou medir aqui quanto vai dar de cerâmica, pra gente colocar também cerâmica aqui. Minha gente, não vou mentir pra vocês não, fiquei meio quebrada, viu? Agora eu vou esquentar o almoço aqui, né? Dar a comida pra Dudu, porque eu geralmente eu não almoço não. Não sei, perdi a vontade de almoçar. Agora quando vai dando umas 3 horas em diante, aí eu começo a querer comer. Sei que é errado, que eu tenho que voltar, né, me alimentar direitinho. Aí, nessa hora de meio dia assim, eu não tenho fome, gente. Aí agora eu vou esquentar o almoço aqui pra dar pra Dudu a comidinha. Fazer uma saladinha, porque ele não come sem salada. É, vou na clínica. Ai, que eu vou... Oh, oh, sono. Eu vou na clínica ainda, agora de tarde, e saindo de lá, eu vou passar no material de construção pra ver se eu compro a cerâmica. Serão 4 metros de cerâmica. Vou comprar uma cerâmica mais baratinha mesmo, não vou investir numa cerâmica cara, pra colocar ali. E eu vou ver se ainda dá tempo eu começar a colocar hoje, né? Tomara que dê tempo. Vou comprar uma cerâmica bem baratinha mesmo. Eu vi uma promoção de uma cerâmica de R$16,90 no material de construção. Aí eu vou ver se eu pego essa cerâmica. Uma cerâmicazinha simplesinha mesmo, sabe? Mas eu vou colocar uma cerâmica lá pra evitar mais umidade do chão, né? Então é isso aí. Daqui a pouco eu volto. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, esse aqui tá de R$34,90. O metro quadrado dele na caixa vem de R$1,77. Aí eu vou ter que levar 3 caixas dele. Ele tá com um preço até bom. Os outros mais baratos não me agradou muito não. Esse aqui tá de R$31,90. Assim, esse aqui eu só vou fazer aqui pra mostrar. E esse aqui, gente, ó, assim, mas eu prefiro a régua, tá vendo? Esse aqui eu vou pegar a linha mais barata dele, porque ele vai vir com algumas avarias, tá vendo, gente? Aí tem essa opção aqui mais escura também, mas eu acho que é escuro demais. Tem essa outra opção, mas o preço dele tá de R$49. E tem esse daqui, que é R$36,90, ó. Também tá com preço bom. Mas a opção que eu vi, né, pra levar, eu acho que vai ficar mais clarinho. Até que combina também com a casa, né? Esse aqui de R$34,90. Eu gostei bastante dele, ó. Olha o tanto de opção de pisos aqui, gente, ó. Perfeição. Só que esses aqui é porcelanato de primeira linha, né? R$86,00. Ó, o preço desses aqui. Esse aqui é R$89,00. Mas um mais limpo que o outro.
tem esses aqui também, é uma opção mais do que outro, mas essas aqui é uma opção para garagem, olha o tamanho dessa pedra. Essa pedra aqui tem 1 metro, ó, gente, que lindo. Só que é R$100 o metro. Gente, daria para colocar lá no beco, né? Só que 400 pau, gente. Ai, ai, ainda. Porque assim, eu vou gastar quase isso, né? Na outra lá. Não, é bem menos que isso. Ui, aqui é R$400 só o piso. Misericórdia. Olha só, esse aqui de R$30 também, ó. Tá bonito, mas ele é, não é antiderrapante, não. Tem várias opções aqui. Tem esse aqui também, ó, de R$47,90. Os que eu vi de R$19 já vendeu tudo, tudo, tudo. Não tem mais tanta opção assim, ó. Ó, esse aqui também tá lindo, ó. R$39,90 esse aqui. Ele é um piso de 74x74, R$39,50. Esse aqui é pra garagem, área de serviço. Ele é acetinado. Tem esse outro aqui grandão também, só que ele tem os frisos assim, ó. Ele tá R$39,90. O tamanho dele é 74x74. Aí ele tinha que fazer muito recorte, ó. Ó, uma opção mais linda do que a outra, tá vendo? Bem, gente, já comprei. O valor total aqui foi R$273,80. Eu comprei 4 metros de piso, 3 pacotes de argamassa e 1 pacote de rejunte. Aí agora eu vou lá no depósito, que é em outro bairro, buscar esse material, porque amanhã cedo eu já quero começar a aplicar, né? Esse porcelanato lá em casa, ou essa cerâmica, não sei, eu acho que é cerâmica. É cerâmica, é retificada. É porcelanato. Ai, que chique! Eu comprei foi porcelanato, tá na nota. Então eu vou lá agora, gente, pegar. Porque eu ainda vou buscar Eduardo na escola. Agora são 4 horas e 7 minutos. Vamos ver, né? Se dá tempo a pegar. Porque geralmente quando a gente vai nesses depósitos, eles demoram muito pra entregar. Porque não é só pedir da gente, né? São várias outras pessoas na frente. Então eu vou lá buscar agora. Bem, gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó. O carro já tá aqui com os produtos. Achei que ia dar tempo de colocar pelo menos uma hoje. Não vai dar tempo. Quer dizer, eu vou ver se eu coloco pelo menos duas, né? Só pra ver como é que vai ficar lá. E eu vou ter que começar a instalar da frente pro fundo. Vocês entenderam, né? Por causa dos recortes. Então é melhor começar instalar de onde vai ser visível pra onde não é tão visível, né, gente? Mas eu creio que vai dar certo. Eu creio que vai ficar top, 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 top. Então eu já tô aqui na porta da escola de Dudu, né? Pra esperar ele. Bem, gente, dia seguinte aqui, ó, eu vou começar a instalar, como eu falei pra vocês, né, daqui da frente, lá pra o fundo. Eu sei que o porcelanato e nem a cerâmica, ele pode subir em cima pra fazer a instalação, mas eu coloquei, esperei um tempinho de secar pra depois eu subir no piso, tá? Aqui vai ficar de modo acelerado, parece que a gente fez tudo no mesmo momento, mas se vocês forem arriscar de colocar piso, porcelanato na casa de vocês, não fiquem pisando em cima, porque isso prejudica a instalação, tá bom? No meu caso aqui, eu era a única opção de colocar assim, porque o beco, ele não tem nenhum tipo de esquadro. Então, assim, ele começa com uma medida aqui na frente e termina com outra menor lá no fundo. Depois que eu colocar o piso, vocês vão entender melhor. Então, eu já tô preparando aqui a massa. Eu peguei uma massa AC3, que tem bastante cola. Então, assim, já para instalar esse piso mesmo, para não ter risco de descolar depois no futuro, né? E caprichar bastante na quantidade, porque como eu comprei 3 pacotes para esse corredor aí, eu acho que é o suficiente para fazer uma instalação bem feita e na medida do possível, né, gente? Porque eu não sou nenhuma profissional e não tô aqui para desmerecer e nem para dizer que eu faço um serviço melhor do que muito profissional que tem aí. Eu faço na medida que dá aqui, na medida da minha necessidade, e eu tô compartilhando isso aqui com vocês e já deixo, né, aquele... De novo, aquele recado, quando forem instalar, não pise em cima do seu piso, porque isso prejudica a instalação. No meu caso aqui, eu pisei, mas eu dei um tempo de secagem, tá? Então, assim, demora bastante para fazer esse serviço, já era para eu ter terminado, mas devido ser de uma forma diferente de instalar, né, que foi da frente para o fundo, eu tive que fazer dessa forma. Aqui vocês podem ver, né, que tem um recuo aqui que eu fiz com a linha pra ficar bem certinho, né? E eu vou ter que criar um degrau aí, gente. Degrau. Eu vou ter que criar um degrau aí, onde eu tô botando a massa, né? Eu vou vir com recorte de tijolo pra poder preencher aí e ficar muito firme na hora da gente pisar, pra não quebrar essa cerâmica. Vocês podem ver que tem esse negócio... Onde a colher tá aí, gente, ó?
Tá vendo? Agora eu peguei o tijolo e comecei a cortar os pedaços do tijolo e colocando embaixo, tá? E caprichando bastante na massa, caprichando bem na quantidade, para não ficar com a cerâmica fofa e nem ficar com o tijolo também fofo. Então, assim, eu não queria, né, quebrar isso aí tudo para poder nivelar, sabe? Porque teria que bater bastante, teria que cortar esse cimento. E a estrutura da casa, gente, eu não vou confiar de ficar batendo, né, nesse piso para poder rachar a parede, até porque pode rachar o muro da vizinha também. Então, foi melhor eu criar esse degrau aí de forma muito mais prática, mais fácil para mim e menos mão de obra também, né? E sem contar no risco também que poderia rachar ou a minha casa ou a casa da vizinha, conforme a gente vai batendo com marreta, com coisas muito pesadas aí para nivelar esse piso, né? Então, assim, foi bem melhor pra gente. Então, agora vocês vão ficar aí com essa instalação. Vou colocar uma musiquinha de fundo e até daqui a pouco. Struck down in the middle of it, I built up something to destroy. I dried out in a summer that I didn't know what I was waiting for. Asleep into my very soul. I can't play with the pieces of our broken body. I can't play with the pieces of our broken body. The man of a midsummer dream, I was lonely, was far from home. And in a stranger's embrace, you can feel all those things that you wish you could feel on your own. And although I've never met him before, I was kneeling just to hear his voice. So he fell down beside me, and suddenly I wished I was all alone. Can't play with the pieces of a broken body. He said, don't play with the pieces of a broken body. I did nothing wrong and I said nothing wrong and I meant nothing wrong and I felt nothing wrong, but he cried, heal me, heal me. He cried, heal me, heal me. Heal me, heal me. I can't play with the pieces of a broken body. Thank you.
mucho a tu amor, procuro nunca soltarlo, recordando siempre tu calor, para nunca de mí desatarlo. Eres el más humilde sentimiento, aquel que me acaricia. Eres mi calma y mi tormenta, por el que mi alma se desliza. Tu amor, cuando en ti siempre pienso, y en mi mente tú estás, también los felices momentos. Eres el más humilde sentimiento, fue mi felicidad. Es un tormento no estar contigo, y en mí te siento cuando lejos estás. Contigo soy llama y agua, ja, sal y azúcar, contigo todo, sin ti no hay nada. Como en la nada, contigo soy llama y agua, sal y azúcar, contigo todo, sin ti no hay nada. Me vuelvo abismo como en la nada. Ay, ¿cómo es? Soy llama y agua, sal y azúcar. Deixe-me mostrar para vocês aqui. Pensa num trabalho que esse negócio tá me dando, minha gente. Mas tá ficando até bonitinho, ó. Exceto pelo corredor, que a gente sabe que o corredor, ele é todo torto. Aqui começou de um jeito, lá terminou de outro. Ali termina de outro. Mas tudo bem, né? Agora tem que arrumar uma riscadeira para eu cortar aqui, ó. Para fazer os recortes. Ai, gente, eu gostei desse porcelanato. Ele é um porcelanato muito bonito. Ele é totalmente... Como é que fala? Não é, é acetinado que fala? É, eu acho que é isso mesmo. Acetinado, ele não escorrega. Ele é top demais. Eu amei, viu? Acho que na hora que esse corredor já tiver todo arrumadinho, vai ficar melhor ainda, né? Consertar essa parede aqui, fazer umas gracinhas nela. Vai ficar bom. Vou colocar uma tomada aqui também. Colocar a lâmpada ali que já tem ponto de luz. Eu acho que também subir, né? Pra ver se dá uma lavada nessas telhas. O negócio tá feio. Então, gente, ó, muito bom. Eu fiquei a manhã toda pra colocar isso aqui, porque quando o negócio é, como é que fala? É torto, né? É muito complicado, é muito ruim de fazer. Mas eu gostei, gostei bastante do resultado. Migas, esperei o tempo de secar aqui pra vir aqui começar a fazer o corte. Será que o negócio é torto? Olha pra vocês verem o tamanhozinho desse friso que fez aqui, gente. Aqui eu precisei cortar assim, gente, em pedacinhos menores. Por quê? Porque a riscadeira que eu consegui, ela é menor. Ela é bem menorzinha. Por isso que é bom você começar sempre a instalar da parte que vai ficar visível. Começa a instalar da parte que vai ficar visível, que aí a parte que fica ruim, você joga tudo pro canto onde ninguém vai ver. Então, aqui vai ter os armários, né? Que eu coloco aqui. Então, não vai dar nem pra perceber, ó. No mais, aqui tá ótimo, graças a Deus. Tirando a parede, né, que tá feia. Mas a gente vai arrumar. Mas tá bom, ó. Muito bom. Nossa, esse porcelanato, ele é muito show, viu? Gente, eu arrependi de não ter colocado ele lá em casa. Lá dentro de casa. Nossa. Topíssimo. Of this quiet town, I see you there, your feathers on the ground. Your eyes are heavy with the weight of the world. What's in the life you never could offer? Even if you never
never flown before. You can take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. Rise above these crowds, stuck in the dust of the life that you found, with nowhere to go, no higher ground. Even if you've never flown before, you can take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. Bem, meus amigos, não ficou dos melhores, mas também dos piores não ficou. Olha só a diferença que já deu isso daqui, minha gente. Eduardo tá ali enchendo os baldes pra mim, porque a água tá bem fraca, pra eu poder lavar aqui, né? Pra não chegar nenhuma sujeirinha lá pra dentro de casa. Lá em casa não tá muito sujo, não, mas também tá assim, essas sujeiras pra entrar pó, né? Então a gente já lavou aqui essa parte, Dudu já me ajudou ali, ó. E agora já instalei a cerâmica toda. Como eu falei pra vocês, aqui o piso, o piso não, né? A construção é extremamente torta, tá vendo que faz uma barriga aqui? Totalmente sem prumo, sem esquadro, sem nada. Mas é isso aí que a gente tem pra hoje, né, gente? E eu vou mostrar aqui agora. Ficou assim, aqui não tem luz ainda, o ponto de luz é ali em cima. Mas eu achei que deu bastante pro gasto, ficou bem melhor do que tava. Segundo passo agora é a gente começar a mexer, né, nessa parte aqui debaixo das paredes. Não sei que dia vai ser isso aí, né? Vou esperar secar bastante aqui pra depois a gente pensar em outro passo. Mas tá ótimo demais, tá bem melhor do que tava. Eu acho que já deu pra perceber isso, né, gente? Que tá bem melhor do que tava. Então, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Encheu, mãe? Encheu? Tá bom, eu já vou pegar. Então, assim, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, tá, gente? Um beijo no coração de cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!